Olá meus amores, para fazer esta receita de pizza de batata frita temos que fritar batatas fritas e vamos também coar as batatas fritas e vamos colocar num prato assim como fosse uma pizza mesmo em redondo e preenchemos o prato com as batatas fritas assim como eu estou a demonstrar aqui no vídeo. Preenchemos o prato com as batatas fritas já bem retiradas do óleo. Depois vamos colocar por cima o molho da sua preferência. Eu coloquei ketchup, que é mais parecido com polpa de tomate, e coloquei o ketchup, que também fica um gosto muito bom. E isto tudo é para depois pôr ao forno ou ao micro-ondas. E vamos deitando avisadamente o ketchup. Depois de colocar o ketchup, vamos deitar o queijo assim em fatias grandes ou até o queijo relado. É da sua preferência. Eu, como não tinha, deitei assim. Agora vamos deitar o fiambre e depois por cima o queijo outra vez e se tiver de preferência o relado. Depois vamos ao micro-ondas levar por 5 segundos e deixamos bem derreter o queijo. E agora da nossa pizza esta está é a pronta, cortei um pedaço e aqui vamos à melhor parte, que é provar. E vamos ver como ficou esta pizza feita. Normalmente é no forno, mas eu fiz no micro-ondas. Também podem fazer no forno, fica com melhor aspecto. E agora sim vamos à melhor parte, que é provar a nossa pizza de batata frita. É com batata frita, ketchup, os molhos ao seu gosto. Tem o queijo e fiz com fiambre, mas pode deitar atum, pode deitar chouriço, o que quiser. E vamos lá provar então a nossa pizza. Foi feita no micro-ondas, podem fazer também no forno, que fica com outro aspecto. Então vamos lá. Está muito boa. Muito bom mesmo. Tem sabor mesmo a pizza. E é isso, meus amores, espero que tenham gostado da receita. Se gostaram, não deixem de subscrever no canal, deixar o seu gosto, compartilhar meus vídeos e deixem o seu comentário por mais receitas que queiram que eu faça. Esta é uma receita prática para um dia de pressa, com visitas ou qualquer coisa. Já podem fazer esta receita com batata frita, queijo, ketchup e fiambre ou outras coisas que queiram colocar. Já, meus amores, e vamos lá então aos ingredientes. Para fazer esta receita precisamos então de batata frita, como está aqui. Depois de colocar a batata frita, vamos colocar num prato e no prato vamos deitar por cima da batata frita o ketchup. Depois vamos precisar de queijo. Queijo pode ser este ou queijo relado. Eu utilizei este porque não tinha relado em casa. E depois vamos deitar fiambre ou atum ou aquilo de preferência que vocês quiserem. A pizza fica neste estado, fica muito boa. Espero que tenham gostado da receita. Como já disse, se gostaram e querem mais receitas assim práticas de fazer, subscreve-te, deixa o teu gosto, compartilha os meus vídeos e comenta, tá, meus amores? Beijos e até aos próximos vídeos. As melhores provadoras da minha pizza. Espero que elas tenham gostado. Elas vão dar o resultado e a opinião delas. Tá, meus amores? Vejam lá a opinião delas. Como achaste a pizza que a mãe fez de batata frita e de fiambre e queijo? Muito bom. Gostas? Sim. Muito bem, obrigada. Tu, Érica? Adorei. É boa? É. Tu, Jéssica? É boa pizza. Muito obrigada. Super feliz pelas minhas filhas terem gostado da pizza e tenho a certeza absoluta que vocês também vão adorar. E façam o seu gosto. Espero que tenham gostado da receita e beijo, meus amores, e agora até aos próximos vídeos.